Bom dia, bom dia. Olha aí, a galera aí já finalizando aí os caminhãozinhos de... dois caminhões de batata lavada. A carretinha de batata doce já tá acabando também. Outro caminhãozinho de batata doce. São 10 horas em ponto agora. Essa quarta-feira aí ensolarada no Rio de Janeiro. Solzinho gostoso, depois de uma chuvarada de ontem. Top, mercadoria aí sendo descarregada agora. Vamos que vamos. Mais um dia, na graça de Deus, finalizar os trabalhos aqui pra tudo dar certo já, né? Em nome de Jesus. Olha aí, o céuzão aí. Solzão brilhando aí forte. E o seu Cício aí na correria do dia a dia. A galera aqui já, o macarrão, a galera boa aqui, finalizando os trabalhos aqui, ó. Só a galera top. Só gente de boa qualidade aí, ó, nos trabalhos. Vamos que vamos.